Seja bem-vindo ao nosso canal Mático Digital em Angola. Eu creio que você está a gostar dos conteúdos que nós estamos a fazer nesses dias. Hoje, praticamente, já é terça-feira. Já fizemos o conteúdo de ontem. Se você não viu o conteúdo de ontem, por favor, veja, porque estou a dar o melhor de mim para ajudar as pessoas a criarem conteúdo. E uma das grandes questões para os criadores de conteúdo é, né, a falta de conteúdo. Eu vim te apresentar uma das ferramentas que vai te ajudar você a criar conteúdo. Você já ouviu dizer do ChatGPT? Já ouviu dizer do mesmo? Esse ChatGPT é uma inteligência artificial que tem tudo que você precisa. Para nós, que é criador de conteúdo, eu fui aqui, eu fui nele. Você faz uma pesquisa. Normalmente, antes do ChatGPT, quando você quis conversar, quando você quis saber sobre um conteúdo, você vem aqui no Google. Você vê aqui, por exemplo, o que é ChatGPT, tá? Você vem aqui e via várias informações, não é? Aqui virei aqui, transformador pré-treinado, gerador de conversas e um protótipo de chat com inteligência artificial desenvolvido pela OpenAI, especializada na tecnologia. Hoje, você já não precisa do Google em si para você ter informações, para você criar o conteúdo que você vai precisar, tá bom? Você pode usar o ChatGPT. Eu vou te mostrar aqui um dos recursos. Se você já criou o site, nós vamos gerar um conteúdo para o meu blog. Esse conteúdo vai ficar no meu blog, lá no meu blog, daqui do site da Retojana. Esse conteúdo vai ficar lá, tá bom? Vem te ensinar essa ferramenta que vai te ajudar qualquer matéria. Aqui você só precisa de perguntas boas e ele vai te apresentar tudo que você precisa. Então, você abrir mesmo, é inteligência artificial, você clica nesse site que está debaixo da descrição, vai clicar aqui em Try ChatGPT. Quando clicar em Try ChatGPT, ela vai te aparecer esta informação. Ela vai te aparecer essa informação assim conforme está. Ela vai pedir que você possa acessar com a tua conta. Você vai logar com a tua conta da Google, da Gmail. Vou fazer aqui mesmo para você ver diretamente. Eu vou sair. Tá? Ela vai aparecer assim conforme ela está aqui, quando você clicar lá. Você pode fazer aqui login ou sign up, que é entrar. Então você vai fazer login. A seguir, você vai entrar com a tua conta Google ou com o teu e-mail que você vai criar. Tá bom? Isso só depende de você. Depois disso, você clica, entra com a tua conta. Mesmo que você não tiver conta, eu já fiz experiência. Se tiveres ou não conta, clicares em login, ela vai te criar já conta e estás dentro do chat GPT. Tá? Aqui tem tudo que você precisa. Basta você fazer uma pergunta, ele te traz todas as informações. Tá? Aqui vai te colocar o teu nome. Ok. Posteriormente, a tua data de nascimento. Ok. A seguir. Vamos só ver mês, 12. Dia. 28, 9, 28. Ok. Deixamos aqui colocar muito bem. Tem que colocar muito bem a data. A seguir, ela vai te pedir o teu número de telefone. Você vai colocar o número de telefone, onde ela vai te enviar uma senha para você ter o acesso. Tá bom? Ok. Depois de você colocar o teu número de telefone, a seguir eles vão enviar-te uma mensagem. Você vai colocar o código da mensagem aqui e ela vai fazer a abertura, tá? Ok. Então, esta inteligência artificial, ele só está em tudo. Isso aqui vai retirar os criadores de conteúdo. Você que não gosta aprender, você que não gosta de pesquisar, você que está limitado, isso aqui vai tirar trabalho de muita, mas muita gente, tá bom? Aqui, por exemplo, eu quero aprender como fazer chocolate chocolate. Ok? Às vezes ela acontece isso, basta clicar aqui em Generate Response. Às vezes acontece isso quando as informações não estão. Primeiro, olha, deixa-me só aqui tirar, vou fazer um novo chat, vou falar aqui assim. Olá, sou o René. Isso acontece quando tem problema de rede.
Se a rede não estiver boa, ainda bem que está a acontecer isso, porque assim você consegue saber qual é o problema que está a acontecer, tá? Basta você fazer as atualizações, ela acontece isso. Então, agora coloco, olá, sou o René. Ok, olha, está entendendo? Ele vai te responder, olá, René, como posso ajudar hoje? Então, vou perguntar assim, como posso fazer um chocolate? Ok? Ela vai pesquisar diretamente. Aqui vai te dar toda a fórmula que você precisa para fazer um chocolate. Olha, ele vai te explicar assim, né? Vai começar a te dar as instruções todas mesmo, sem você precisar pesquisar nada. Tudo que você precisa, ele já te traz na inteligência artificial. Isso aqui para nós, criador de conteúdos, é uma coisa benéfica, tá? Você pode fazer o chocolate o mais possível. Aqui está a receita básica para fazer chocolate em casa. Primeiramente, uma xícara de cacau em pó sem açúcar, uma xícara de óleo de coco, uma xícara de mel adoçante, entendeu? E aqui ele já te deu todas as instruções, tá? Derreta o coco, e aqui ele vai te explicar, aqui tudo. Como ser um bom profissional de saúde. Ok, então ele vai te explicar aqui tudo que você precisa saber para ser um bom profissional de saúde, tá? Então, para os investigadores, aqui está a matéria que vai te facilitar, tá bom? Ok? Ele vai te escrever, vai estar pesquisar, está fazendo, é por isso que ele é inteligência artificial, é muito bom. Para quem quer aprender a criar conteúdo de forma rápida e sucinta, sem problemas, tá? Eu posso agora, por exemplo, você achou que ele aqui está muito didático? Eu posso falar assim: faça uma história da informação acima. Acima. Ok? Ele vai te fazer uma história. Tá vendo? Era uma vez uma jovem Laura que sonhava ser enfermeira desde criança. Ele gostava de cuidar dos. Está a ver? Já tens aqui um conteúdo, uma história para você contar, uma história para você fazer nas suas redes sociais. Tudo bem feito, sem você precisar criar condições, tá? Está aí, tudo. Está aí. Quer fazer história sem eu escrever nada? Ele te entrará todas as informações. Já aqui no chat GPT. O que você precisa é só saber as informações, tá? Por exemplo, o que fazer para ser cientista? Cientista em Angola. Vamos lá ver. Ele vai conseguir. Para ser um cientista em Angola, você tem espaço, educação. Comece obtendo educação de ciência perfeitamente. Ele vai colocar aqui tudo que você precisa, tudo que você precisa. Ok? Então, isso está sendo usado a nível de todo mundo sobre conteúdos. Ok? Todo o conteúdo que você precisa. Já não está mais trabalho. Por exemplo, você quer. Eu, por exemplo, vou fazer agora um artigo para blog, tá? Preciso de artigo sobre cientistas angolanos. Ok. Tá vendo? Ele vai trazer informação de David Benga. David Benga, eu não conheço esse biólogo. David Benga é um biólogo molecular que se destaca nas pesquisas sobre doenças de Chagas, infecções na América Latina. Está a ver? Isabel Boavida, médica ou teologista. Eu nem sabia essa informação. Então, ele tem tudo que você precisa. Tem aí Henrique Barros. Esses são alguns dos muitos cientistas angolanos que estão fazendo contribuições importantes na área da atuação. Importante conhecer e apoiar os talentos locais para que possam. Está a ver? Então, você já tem aqui tudo que você precisa saber, saber, saber,
sobre o ChatGPT, ok? Tudo que você precisa saber, inteligência artificial com todas as informações para você criar conteúdo. Conteúdo sobre marketing digital para e-book. Então, ele vai te trazer aqui, vai te explicar. Marketing digital é só uma estratégia. Se você quer fazer e-book, ele vai te falar aqui, não é? Alguns conteúdos. Então, você aqui só vai fazer o quê? É um copy e paste. Você já pode criar um e-book em menos tempo, ao invés de você te dar dor de cabeça. Não é? Ok? E aí, ele vai te explicar blog, não sei o quê. Vai explicar tudo que você precisa saber sobre marketing digital. Tá? Veja só, todas as informações dessa, você copiar e editar o teu e-book em menos tempo, em menos dias, você já tem esse mesmo e-book. Mais uma, faça um resumo do texto acima. Ok? Ele vai te resumir já. Aí o resumo. Então, isso aqui é para você escrever praticamente na parte introdutória. Faça uma conclusão do texto acima. Ok, então, conclusão. Mercado digital. Então, tá vendo? Você já tem aí um e-book bem feito, sem problemas nenhum, tudo que você precisa. Aqui você só vai fazer o quê? É copiar e colar, tá bom? Copiar e colar. Mais uma informação que eu vim dar para você sobre esta aula. A próxima videoaula, já fizemos a aula da terça-feira, agora vamos fazer a aula da quarta-feira. Eu vou resumir um blog, vou pesquisar um determinado tema e aqui eu vou fazer um blog com o chat GPT, sem eu precisar mais de fazer conteúdo, essas coisas todas, eu só vou lá, vou copiar e vou colar, tá bom? Então, aprenda com a inteligência artificial que vai te ajudar. Se isso na verdade ajuda, se você já sabia disso, diga, eu já sabia. Se você não sabia, diga, obrigado, René, pelo fato de você trazer esse conteúdo. Eu espero que esse conteúdo tenha agregado valor para você, porque esse é o objetivo aqui destas aulas. Eu vim aqui para abrir a mentalidade sua, e dizer assim, tudo que você precisa está nas tuas mãos. O que você precisa é só colocar as coisas no seu devido lugar. Olha só, vamos lá. Antes que eu finalizar, eu falei sobre saúde. Como vou agora falar sobre palestrante? Como ser um bom palestrante? Aqui tudo que você precisa. Ok. Vai te dar aí algumas dicas de como ser. Se você quiser, se você acha que a informação já está, basta clicar aqui em stop, tá? Se quiser continuar, basta clicar em continuar, vai trazer todas as informações, tá? Ok? Eu vou perguntar aqui, quem é o presidente de Angola? Ok? Aqui vai te falar de todas as informações. Faça uma história. Quando ele foi eleito, tá? Ok. Aí tem tudo que você precisa saber, tá bom? Eu espero que eu tenha ajudado você. Pesquisa o que você quiser e daí vamos continuar a avançar. Marketing Digital Angola inspirando você. Tamo juntos, valeu. Até a aula de amanhã. Vamos fazer um blog. Tamo juntos, valeu. Até o próximo vídeo.